Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje eu quero mostrar para vocês algumas das etapas de processo do desenvolvimento de mais uma ilustração para Hearthstone aqui, que eu concluí faz algum tempo, mas finalmente eu tô conseguindo trazer um pouco mais desse processo. Eu tenho alguns trechinhos gravados, outras coisas que eu tenho só as imagens, mas graças ao patrocinador de hoje, a Milanaut, eu vou poder mostrar tudo isso para vocês muito bonitinho com os boards aqui que dá para fazer na plataforma deles, né? Direto no browser, a coisa é um charme, vocês vão conferir um pouco mais. A gente vai ver também aí algumas armas secretas, algumas coisas ali que mudaram completamente o rumo, né, dessa ilustração. Eu acho que vocês vão gostar aí, eu recomendo muito que vocês usem, mas isso a gente vai ver logo depois da vinheta. Estamos aqui então, pessoal, no Milanaut para conferir o board da criação dessa arte, que é a arte do Apprentice Hidanis, né? Hidanis é esse cara aqui e esse é o meu conceito adaptado dele, né? Eu recebi uma imagem conceitual do meu diretor de arte e, na verdade, o que aconteceu aqui é que ele tinha uma outra roupa, eu precisava fazer essa versão dele, que é a versão Apprentice, e o Apprentice ele usa o uniforme dessa escola xolomânsica aqui de magia e bruxaria do mal, talvez, um pouco do mal, eu não sei se eles são 100%, acho que é um pouco do mal. E então eles usam esse uniforme com roxo e rosa e tudo mais, eles são bem maneiros, fazem magia e tem cara de malvado. Foi pedido pra mim que eu desenhasse ali esse personagem recostado em uma estante de livros, segurando um livro e puxando uma magia desse livro, né? Então o pedido era bem específico, então eu sabia que nas minhas explorações aqui de thumbnails eu não precisava muito encontrar opções vastamente diferentes, não tem tanto espaço para explorar. O que eu preciso é achar a pose mais legal, mais interessante para atender esse briefing, né? Então eu gosto muito dessa estratégia para trabalhar nas minhas explorações. Eu fiz 3 rascunhos iniciais, eu sinto que o primeiro me ajudou muito a chegar naquele terceiro ali, né? Ele foi uma peça fundamental para eu chegar ali, porque ela é bem parecida, um pouco diferente, espelhado e tal, mas eu tinha essas duas ideias, né? Uma mais de longe, o que é bem comum também em Hearthstone e tal, só que aqui tinha uma especificidade, né? Essa é uma Hero Skin, então tem um lugar muito específico para a cabeça do personagem ocupar normalmente. É mais importante que esse personagem também esteja um pouco menos de corpo inteiro, um pouco mais próximo, mais fechado, né? Às vezes varia um pouco isso, mas no geral essa é a diretriz que a gente tem, né? Então aqui vocês podem ver esses rascunhos iniciais, eu espero que vocês consigam perceber o quão bagunçado eles são e o quão eu tô focando bastante nesse começo em encontrar um gestual interessante pro personagem e fazer uma sequência aqui, né, uma disposição de itens que seja interessante, a composição. Eu tô pensando nisso, nesse fluxo da magia, qual que é o shape que essa magia faz, por onde o nosso olho vai caminhar, né? E esse daqui, né, ele é legal porque o seu olho vai pro rosto dele, vem pra mão, desce pra magia, vai pro livro e fica meio que girando por aqui. Aqui, né? Mas essa eu acho que ela é mais interessante porque é uma leitura um pouco mais direta, né? O cabelo dele é brilhante, então vem aqui de cima na cabeça dele, passa pela mão, pela magia, cai no livro, né? Tem uma leitura mais de cima para baixo tradicional, eu acho, né? Então foram duas das opções favoritas aí. E como vocês podem ver, aqui tem alguns dos guias, né, que eu tive que cumprir, né? Eu fiz esses rascunhos soltos que vocês viram. Duas dessas opções eu vou refinar para mandar como uma proposta de fato para o meu diretor de arte. A que for aprovada, eu vou fazer as linhas, as perspectivas, as cores bases e renderizar todo esse negócio. Mas eu também separei aqui algumas referências específicas, porque eu tinha que fazer livro, tinha que fazer magia, e nada disso é muito, né? Magia, especialmente, que não existe, eu precisava ter mais referências, né? Aqui do lado vocês conseguem ver essas propostas finalizadas que eu enviei, né? Então temos aqui desse rascunho, eu desenvolvi essa thumbnail para poder enviar e buscar essa aprovação. Então nesse momento aqui essa thumbnail, ela é uma versão bem rascunhada, um pouco solta ainda, mas ela já tá muito mais finalizada e mostra um pouquinho mais da distribuição de valores que eu gostaria de trabalhar nessa ilustração finalizada, né? Então a imagem um pouquinho mais distante e tudo mais. Vocês podem reparar que na verdade essa carta é para ser uma carta, né? Essa ilustração é para ser uma hero skin, então ela é meio que um avatar de um personagem e essa moldura aqui tá errada. Isso foi um erro meu, que eu não sabia muito bem o que era uma hero skin,
E aí o diretor de arte passou para mim o modelo correto de template, né, para eu fazer isso. O bom é que tudo estava separado em camadas, eu tinha essa liberdade para reajustar esses elementos e não importava tanto aqui ainda essa distinção, porque depois eu posso facilmente, né, eu vou ter que desenhar tudo do zero mesmo de qualquer forma. Então, Guilherme, isso daqui não, né, daqui o que que eu faço? Normalmente eu faço essa imagem bem menorzinha do que o tamanho da ilustração finalizada, né, que é uns 4.000 por 3.000 pixels, então esse aqui é metade desse tamanho normalmente, ou 25% desse tamanho, e aí depois eu aumento ela e passo um traço final por cima de tudo. Isso é uma das etapas que eu tenho gravado aqui, mas antes de eu mostrar, eu preciso mostrar para vocês o que foi que possibilitou essas mãos, esses ângulos, essas ideias, né? Teve duas etapas, a primeira coisa que eu fiz foi encontrar referências de poses, né? Então eu fui atrás aqui de gente encostada segurando o livro. Essas três primeiras até tinham um pouco disso, né? Aqui dessas pessoinhas aqui. As outras eram mais sobre o encostamento. Essa eu me inspirei bastante. Eu gostei muito dessa diferença de perspectiva aqui, né? Da câmera que afunila um pouco para baixo. Então tudo isso daqui foi útil para mim para pensar um pouco, especialmente esse molejo, né? Tem uma coisa aqui com a postura do personagem, o jeito que ele fica, que eu acho que era o que eu tava tentando capturar nessas imagens, né? Esses outros dois modelos aqui me ajudaram demais na hora de fazer a especularidade e os brilhos aqui nessa parte do rosto, né? Apesar da luz tá invertida, né? Nessa cena a luz tá vindo de cima, no, na esquerda, a minha luz vinha bem de baixo, como se fosse do livro, assim. Então deu um trabalho danado para fazer. Se você for iluminar, eu fiz duas cartas já, que a iluminação vem de baixo. Pense bem se você quer fazer isso. Porque dá um trabalhinho diferente, viu? Outra coisa legal que eu preciso mostrar para vocês aqui já é ela, a minha arma secreta. Foi através dela que eu consegui refinar todas essas thumbnails. E veja aqui a profunda arma secreta, que chama tirar a própria foto para usar de referência, certo? Então fica aqui o lembrete fundamental dessa habilidade. Então aqui, inclusive na hora de renderizar e pintar essa imagem, eu utilizei bastante aqui essa referência, né? De ver como que a ponta do meu nariz, né? Era uma parte que estava bem iluminada. E onde que aqui, né, a parte dos olhos e das bochechas, o que estava acontecendo. Um pouco diferente, né, o modelo aqui do personagem, mas deu certo. Você pode reparar também, né, na pose da mão aqui, ela tá espelhadinha, mas foi muito baseado nessa que eu fiz essa daqui. E, inclusive, a parte da luz, né, aqui nessa parte de cima da mão, foi inspirada bastante nessa referência aqui também. Então, vocês podem ver aí a minha arma secreta, que eu recomendo que todo mundo use, de fato, é tire as próprias fotos, né, mesmo que você não seja o modelo ideal para aquele momento e tal. O importante é você encontrar essa maneira de produzir as próprias referências, né? Na verdade, uma coisa que eu achei muito interessante é que nesse projeto e em alguns outros, eu senti que o primeiro passo que eu queria tomar não era nem rabiscar ou pesquisar muitas coisas, né? Era levantar, botar essa câmera aqui para filmar e fazer algumas poses e meio que dar uma explorada bem corpórea, assim. E eu acho isso muito legal, porque sempre que a gente vê animadores produzindo trabalhos para filmes 3D e tudo mais, a gente costuma ver aquelas encenações deles mesmos, né? Eles gravam uma referência para eles mesmos, normalmente encenando a cena com o próprio corpo, com a ajuda de alguns colegas, e depois eles usam isso como base para fazer essas animações. E eu vejo que faz muito sentido aqui, inclusive, para o ilustrador ter isso como um processo, assim, até que natural. E eu gosto muito dessa coisa de que o desenho, lógico, né? Ele é uma atividade muito pensante, muito analítica, muito técnica, construída com base em muitos conhecimentos específicos, treinados a duras penas, mas ele também é um momento de exploração interna, né, dessa criatividade, dessa vontade. E eu sinto que tirar o corpo dessa possibilidade é muito cruel, então mexa o seu corpício, ok? Que conselho esquisito. A última pasta de referências que eu tenho aqui foi essa com relação às magias e a livros mágicos, né? Eu sabia que eu precisaria de magia das sombras e eu fui ver como que essa magia normalmente é desenhada, renderizada dentro de Hearthstone. Tem várias variações aqui, né? Tem algumas variações disso, mas uma coisa que sempre tem é roxo, um pouquinho de azul às vezes e
preto, né? Tem muito desses tons bem escuros acontecendo. E são, assim, tons muito bonitos, que são maravilhosos. Então, eu gostei demais de ver essa coisa da magia das sombras, né? Que é o que eu acabo trazendo lá. Aqui eu também fiz uma coletânea de livros e coisas e tal, que poderiam me ajudar ali a criar uma ideia de texto interno para essas páginas, de como fazer as molduras do livro. Foi algo importante, eu tinha visto pouca coisa. E eu também achei várias ilustrações que tem a ver com essa escola de magia, né? E ver os livros que já tinham dentro dessas ilustras, os detalhes do cenário, dos ambientes dessa escola, porque ele tá numa livraria dessa escola, uma livraria não, né? Numa biblioteca. Então foi bem legal observar como cada coisinha, como as bordinhas dos livros estão feitas aqui, que tipo de detalhes eles costumam não ter. Isso me ajudou muito na hora de fazer todos os detalhes daquela biblioteca maluquíssima, né? E agora eu posso mostrar com certeza para vocês como que essa thumbnail aqui foi se transformando para virar a arte finalizada. Então esse aqui é um dos poucos processos que eu tenho gravado dessa ilustração, que demorou muitas horas para ser concluída, mas eu comecei a fazer uma line mais finalizada, uma linha mais final aqui em cima disso, porque eu tenho que estruturar bem os meus processos aqui para poder dar algum senso de tranquilidade pro diretor de arte enquanto ele acompanha o desenvolvimento da ilustração, né? Não posso mandar só uma maçaroca de manchas e falar confia. Certamente que sim. A não ser que, né, você tenha conquistado já esse espaço, essa confiança aí, né, dos diretores e tudo mais, né? Dependendo do artista, eu consigo imaginar alguns aqui que fariam isso e fariam muito bem e deixariam todo mundo muito tranquilos, né? Mas aqui tá o processo que eu queria mostrar pra vocês, né? Depois que eu fiz ali aquele meu cenário, mais ou menos, eu fui definindo, coloquei os meus grids, os meus pontos de perspectiva com os meus brushzinhos e fui trabalhando ali a replicação de medidas para fazer todos esses elementos ficarem ali em escala bonitinho, funcionando legalzinho, né? Inclusive, isso é uma das coisas que eu tô ensinando agora no meu novo curso que tá saindo aí sobre habilidades básicas fundamentais de desenho. Se vocês quiserem dar uma conferida nisso e quiser aprender comigo, aproveitar a promoção de Black Friday e tudo que tá rolando aí, dá uma olhadinha no link que vai estar aqui na descrição do site brushbrush.com.br, porque tem Black Friday, tem curso novo, tem coisa legal chegando por aí, né? E aí, fiz uma milhão de livros nesse fundo aqui para colocar detalhes nessa cena, o que é uma pena porque todas essas ilustrações têm uma área útil até que pequena, né? E uma parte que, por mais que tenha que ser ilustrada, acaba ficando de fora da imagem final, mas pode acabar aparecendo em algum outro momento, né? Alguma outra utilização dessa imagem pode ser requerida aí pela empresa, pelo jogo, então eu acabo deixando e trabalhando nesses detalhes, mesmo que eles vão ficar um pouco sumidos ali na ilustração final, né? Mas aqueles que estão presentes, eu queria dar um destaque legal para aqueles livros que estão ali na borda, né? Antes de mostrar um pouco mais esse processo inteiro, né? Aqui tem até onde a gente viu até o momento, o rascunho super solto, a thumbnail um pouco mais finalizada, as linhas também que receberam uma aprovação quando eu mandei com cores base, a pequena alteração aqui, né? De que a Hero Skin tem esse padrão e não esse daqui. Mas antes de mostrar para vocês mais aqui algumas etapas de processo, eu quero que vocês confiram como é que ficou o resultado final coloridinho dessa ilustração. E é isso daí, gente. Espero que vocês tenham curtido essa carta. Aqui tem um gifzinho que mostra um pouco das etapas do processo, da parte de colocar cores, entender essa iluminação e receber os feedbacks para aumentar o brilho, para deixar tudo bem marcado, né? Aqui vocês podem ver um pouquinho desse processo. Eu gostei muito, muito, muito dessa ilustração. Foi uma que deu um trabalho danado, mas que eu sinto que deu um passinho ali, né, nesse processo de criar ilustrações e cenas um pouco mais complexas, porque as três primeiras cartas que eu fiz tinham cenários bem simplificados, ou a personagem também era a mesma nas três, né, então aqui eu comecei a pegar coisas mais desafiadoras, assim, nesse sentido. E recebi muito feedback bom do diretor de arte, do Peter, fiz um monte de coisa ali
maneira com relação a essas iluminações, né? Aqui de tirar um pouco desse brilho que era branco, né? Deixar uma coisa um pouquinho mais azulada, fazer um contorno rosa na mão. Tem tanta coisa aqui, né? No detalhe fino que acaba acontecendo. Eu também fiquei muito feliz com esse efeito luminoso da magia em volta do livro, né? Que dá um destaque muito legal, porque a cena inteira, né? Ela tem um foco bem nesses eixos centrais, né? Na cabeça, na magia e no livro dele, né? Então o resto da imagem vai sumindo assim em uma vinheta, e esse efeito de brilho no livro dá essa ressaltada de volta, né? Tira o livro da escuridão e mostra ele ali pra gente, assim. Eu gostei demais desse trabalho, foi uma coisa que me deu aí muita alegria pra fazer, foi muito difícil, mas foi uma ilustração aí de grande superação pra mim, especialmente resolver os tons de pele e o brilho ali no rosto dele, eu acho que ficou maneiro. E eu estou doido para compartilhar com vocês em breve mais processos, mais detalhes de outras ilustrações que você já pode conferir lá no meu ArtStation, né? Pessoal, o vídeo de hoje é sobre isso, espero que vocês tenham gostado. Não deixe de conferir aqui na descrição o link da Milanote para você já começar a mexer gratuitamente com esse sistema de boards aqui, que dá para você criar essas listas, praticar ali, né, as etapas de um processo. Eu tô usando demais o Milanote, tanto para coordenar uma reforma que eu tô fazendo aqui no meu estúdio. Se tudo der certo em dezembro, vocês vão conseguir ver ali o novo estúdio, para eu sair desse estúdio improvisado aqui, né? Porque vocês viram que eu saí do que eu tava, vim para cá e não fui para lugar nenhum, mas o estúdio tá ficando quase pronto. Eu usei muito o Milanote para organizar os pagamentos, sabe? Peguei as notas, peguei os orçamentos, peguei tudo, montei ali. Eu também usei muito para organizar a construção do meu curso novo, que tá quase saindo. Então, tudo isso foi muito importante. Eu fico muito feliz de estar trazendo aqui esse patrocínio. Não deixa de conferir o link ali na descrição para você já começar a usar gratuitamente, beleza? E a gente se vê então, pessoal, no próximo vídeo. Até lá, muito obrigado, valeu e falou!